aí, galerinha, começando mais um vídeo, beleza? Gente, ó, hoje eu não vou mostrar nada de envelopamento, entendeu? Assim, hoje eu vou mostrar um produto que chegou aqui pra mim, beleza? Da MJ Tools aqui, né, do amigão Miguel, beleza? Então ele mandou aqui pra gente, ó, tá aqui a caixinha, de boa, beleza? Aqui, ó, é isso aí, Miguel, pá... Aqui, cadê? Ó, gente, quem quiser mandar coisa pra mim, dá o print aí, pode mandar, esse aqui é o endereço. Então é isso aí, beleza? Então vamos abrir aqui. Vamos abrir aqui o que ele mandou pra gente. Vamos ver o que, é que ele mandou pra gente, né, gente? Vamos ver aqui. Cara, não tem nem espelho. Aqui. Deixa eu ver aqui. Vou pedir ajuda aqui de Caroline aqui, ela vai gravar aqui. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Vamos ver aqui o que veio pra nós, né? Ó, logo de cara. Adesivozinho aqui, ó. Da MJ. Show de bola. Tinha até um ali. Mas eu pintava até na parede. Mas eu pintei a parede, então ele foi -se embora. Vou botar ali de novo. Beleza. Assim aqui. É nada, moleque. Só é. Cadê? Cocadinha de amendoim. Show de bola. No meu Nickelode. Vou até comer no meu aqui já. Vou até abrir aqui, moleque. Ô, moleque. De tarde. São que horas aí? É. 2h28. Ó, 2h28 da tarde. Comer aquela cocadinha de amendoim que o Miguel mandou. Valeu, Miguel. Show de bola. E, gente, ó, ele mandou aqui pra gente, ó. Ele mandou aqui, lâmina. Beleza? Dexfax. Eu uso bastante dessa lâmina. Gosto pra caramba. Beleza? Luva, mano. Luva, cara. Glória a Deus. Luvas aqui, ó. Show de bola. Valeu, Miguel. Minhas luvas toda furada, mano. Na moral. É o dedo de prego. É mesmo, dedo de prego. Deixa eu ver aqui. Mais um aqui, ó. Cartãozinho. A qualidade do cartão do garoto. Show de bola, ó. Show de bola. Gostei pra caramba. Isso aí. E, cara, aí... Cera líquida, mano. Cera líquida. Cara, essa cera é top. Hein? É top. Ó, vai estar aí na descrição do vídeo. A cera, beleza? É o link. Você está comprando a cera líquida aí. Essa cera é muito top. Ela é própria pra vinil, pra adesivo, tá ligado? Então ela é zero de solvente e abrasivo, galera, beleza? Isso aqui não agride o adesivo nem nada. Show de bola, beleza? Pra adesivos brilhosos. Então bacana. E, cara, o que eu tava mais esperando, mano? Eu vi ele postou no WhatsApp lá. E eu fiquei viajando, eu falei, o que é isso, mano? Depois ele postou lá uma foto. Isso aqui no aquecedor, mano. Cara, pera aí. Muito bom. Gostei demais, olha aí, ó. Mano, sabe o que é isso aqui? Isso aqui é um suporte, cara. Que ele fez. Um suporte pra pôr aquecedor. Tá ligado? Vocês vão ver aí como vai funcionar. Vou testar aí no meu carro. Vocês vão ver aí. Beleza? Vamos lá. Vou comer a tua. Comer a tua. Não guarda não pra tu ver se não vou comer. Então, galera. É o seguinte. A gente tá ali com esse tanque. A gente vai testar no tanque. Tá ligado? Ó. Aqui tá o suporte. Né? Do aquecedor. Então eu vou passar aqui por baixo. Ó, dele aqui. Beleza? Lembrando que o ímã, ó, o ímã tem que estar aqui do lado, tá ligado? Pra quando você for, entendeu? Ó, passar aqui. Ele tem um ímãzinho, galera. Ele tem um ímã que vai, que a gente vai poder, mano, assim, guardar o aquecedor. Tipo, você tá fazendo um trampo lá, você não vai ter que mais pôr o aquecedor entre as pernas para poder estar envelopando. Você pode colar lá
no tal e tal, e não arranha, porque ele tem uma proteção aqui de couro, tá ligado? Bem da hora, bem feito o negócio aqui. Então, ó, tá aqui, só regular aí, beleza? Então eu tô aqui, ó, vamos dizer que eu tô aqui, envelopando, pá, pá, dando aquela moldada aqui no grau. Aí, a gente aqui essa aqui, pá, e na hora de espatular, o que é que a gente faz? Vamos dizer que aqui é o carro, tá ligado? Vou pegar aqui, ó. Botou ele aqui, já era, mano, ó, ele ficou lá. Aí, o aquecedor. Ficou lá, mano. E aqui a gente vai trabalhar aqui, ó. Pá, pá. No grau, tá ligado? Então tá aí, gente. Tem um imã, cara. Ó, um imã, mano. Cara, muita... Essa ideia foi top, na moral. Porque, cara, eu quero fazer... Já tem a espátula com imã já, tá ligado? Que a gente tem. Eu não sei por onde que ela tá por aí. Mas, ó. Cara, isso aqui, ó. Você... O cliente chamou você ali. Você põe o aquecedor aqui, ó. Vou botar aqui porque aqui tem uma curva. Botou o aquecedor aqui e vai atender o cliente, tá ligado? Olha lá, ele não cai, mano, ó. Ele não cai porque aqui tem uma curva muito grande. Ó, ele não cai de jeito nenhum, entendeu? Show de bola, gostei pra caramba. Galera que tá fazendo aí tipo a porta do carro, botou lá, mano, já era, entendeu? Caraca. Show de bola. Beleza, deixa eu botar aqui o tanque. Tá aqui a cair aqui. E isso aí, mano, ó. Beleza? Como é que fica aí? Só o Miguel mesmo pra tá fazendo essas coisinhas aí pra gente. Então, show de bola. Miguel, valeu. Muito obrigado. Gostei da cera também. Gostei da cocada aí de amendoim que você mandou. Valeu. É, o cameraman já querendo ali a cocada. Tem não, você já comeu. É isso aí, ó. E vai ter vídeo desse tanque aqui, beleza? O cara trouxe, mano, fora do lugar, cara, pra fazer esse tanque aqui, vai ser osso. E vai cobrir todo ele de vermelho, mano. Beleza? Então é isso aí, valeu. Esse foi o vídeo rapidão. Espero que vocês tenham gostado aí da novidade. O link, pra quem quiser tá adquirindo aqui o suportezinho aqui do aquecedor, vai estar aí na descrição do vídeo e da cera também. Beleza? Valeu, nós, tamo junto e até o próximo vídeo.